Pega e volta com a Marcela. Ô, mas deixa eu te falar, você forçou muito a barra aqui. Ah, que ele era ali. Você não quis namorar comigo? Ei! Se você pedir eu direitinho, pega o pau. Cartão Black, tio. É verdade, do Mercado Pago. Ei. Ó. Vou depositar quanto? É, vamos fazer silêncio pra conseguir. É trabalho? Pra nós conseguir entreter o Brasil aqui, tio. Tô passando um trote com a ZL, hein? Ixi, tio. Sorte. Tá metendo, tio. É o que você ouve. Número estranho, ninguém atende. Grave seu recado. Você só será participado com o sinal. Aí você traz e fala para o sinal, caralho. Tá ouvindo o bagulho desse, tio, tá tirando? Eu ia deixar gastar os créditos. É impossível. Tem outro ex aí, um bagulho? Os outros ex, eles enchem o saco. Tenta só mais uma, senão vai uma amiga, né? Pensa em 10. É. Tenta mais uma. Você não liga pra Letícia, pra Sartre, a minha irmã do rolê. Eu vou falar o que pra ela? Você só será tarifado e ele deixa lá. Você dá de brincadeira. Sou pobre, tio. Podcast não dá dinheiro, não. Calma, tio, eu tô com dor de dente, tio. Não é possível completar a sua ligação. Ah, vai tomar no cu, esse moleque tá dormindo, tio. Vou ligar pra sua amiga e falar que você tá no hospital, que você sofreu um acidente, vai. Foda-se. Mas você vai ligar no grupo das sócias. Vou ligar no seu celular mesmo. Mano, ele é do rolê, usa droga pra caralho e é psicóloga. Legal. Ela é do rolê, usa droga e é psicóloga. E é psicóloga. Legal que depois disso aqui ninguém vai passar mais com ela, você sabe, né? Mas ela fala o nome, né, cara? Como é o nome dela? Letícia. Letícia. É real, Letícia. Vamos falar sobre nada. Foda-se, cuzão. Eu quero que ela perca todos os empregos. Ela é psicóloga que acuda. Por mim, ela perde. Me indicaram você como psicólogo e tal. Só fala que eu fiquei... ketamina. Que é isso, tio? Fala, tô usando muita ketamina, que é isso. Tá bom, tô usando muito o quê, não sei o quê. Doutora, como é o nome dela? Letícia Assombrada. Letícia Assombrada. Olha o número dela aí, tio. Vai que eu vou... Vai logo. 2 horas de podcast já, cara. 9. Vê aí, caralho, vou pegar o pau aqui. Ele tá precisando. Não tá precisando, toma na cara. Tá de brincadeira. Aí você tirou. Você colocou meu dente. Aí você fez. Não, você vai ver, você vai voltar. Não, você foi bobinho. Não, dá hora, cuzão. Não endoida, tio. Se você pegar a mancada. Lógico que eu vou, você bateu forte, cara. Você não tá. Você fez brincando. Não, depois do trote. Não vai desse lado, bate da minha cabeça, bate na cabeça desse pau. Que lado que é o dente? Esse é o lado do dente. Vai ser o lado. Não, mancada. Mano, que saco que você fez foi o quê? Não foi forte, então. Seu cu. Os caras não batem mais forte? Bate. Nem mais forte do que isso. Como é o nome dela? Letícia. Letícia. Ketamina? Kay. Não bate enquanto eu fizer, senão eu vou... Fala que você já viu ela no rolê eletrônico. Não. Sou seu amigo, você... A Marcela me indicou. Ele é ocupado, tio. Ninguém quer atender. E agora ia falar, bom, tudo bem, doutora Letícia? A Marcela te indicou aqui. Vocês iam rir agora, hein, tio? Mas é, essa porra não vai, mano. Se não for, vai acabar sem trote. Vai acabar sem trote. Que... Ela tá ocupada, tio. Alô? Oi? Doutora Letícia? Quem é? Meu nome é Johnny e eu sou amigo da Marcela, conhece? Sim. Ela me passou seu número porque é o seguinte, eu tô até um pouco envergonhado de ligar pra você. É? Alô? Lelê? Ela não desliga, alguma coisa aconteceu. Não. Não, lógico que ela desliga. Acabou de desligar. Lelê. Ela falou meu nome, mas. O cara puxou o Lelê pra desligar. Foi vendo o Lelê? O Lelê foi forte. Calma. Lelê? Oi. Caiu a ligação, não sei. Quem é? Meu nome é Johnny. Você sabe a Marcela? Ela acabou de passar seu número pra mim via WhatsApp. E ela falou pra mim que... Eu tava conversando com ela sobre alguns assuntos e tudo mais. E ela falou que você é psicóloga, certo? Sim. Oi? Talvez. Você tá ocupada, moça? Não. Tava dormindo. Você tava dormindo? Você sonhou com o quê? Sonhei? É. Você sonha? Dizem que psicóloga não sonha muito, né? É? Não sei, Lelê. Não, mas agora é sério, eu tô brincando, é só pra descontrair que eu vi que você tava meio tensa, assim. Então a Marcela me passou seu número e eu queria tirar uma dúvida com você, que é o seguinte, eu tô injetando muita ketamina, sabe? Que foi? Mas você é psicólogo e tá rindo da minha... Eu sou meio problemático, eu tô cheirando muito, assim, muito. Meu negócio é cheirar. Tô cheirando. Aí o que acontece? É que eu sou garoto de programa. Aí é o seguinte, esses dias eu pedi pro cara cheirar no meu cozinho. E foi bom? Foi gostoso. Aí eu queria entender se você acha que, tipo assim, isso tá abalando um pouquinho. Que o quê? Você acha que isso pode estar abalando o meu psicológico? Porque meu nome é Johnny, né? E às vezes essas coisas abalam o meu psicológico um pouco. Também. O cu ele queria enfiar, mas eu falei, só cheira. Mas por que você tá rindo, doutora? Você trata assim os seus pacientes? Queria saber como faz pra fazer uma consulta com você. Não, eu ainda vou me formar, eu não sou 100% formada. Mas você não faz um bico, um bagulho, nada? Nada. Mas o que você acha assim, ó? Que o nome dele era Kleber, né? Aí eu tava ficando com ele, ele pagou 200. Eu falei, mano... E ele tinha um fetiche, ele falou, quero cheirar ketamina no seu cu. Ele queria cheirar farinha, eu falei, farinha não, mas ketamina eu deixo. E aí, ele, quando ele colocou assim, eu senti um bagulho meio ácido ao redor do meu ânus, um bagulho. E isso acabou abalando meu psicológico. Não tô conseguindo tomar café da manhã, não tô conseguindo jantar. Por quê? Qual o motivo? Você tá bem? Eu? É. Não, tava dormindo. Ah, beleza, mas dormir significa que você tá mal? Não, tô bem. Eu acho, tô bem. Você sonhou com o quê? Dessa vez eu não sonhei nada. Entendi. Mas agora você tá assistindo o que? A novela das 9? Não, tava dormindo. Beleza, mas agora você tá acordada ou eu tô falando com a psicóloga no sono? Não, eu tô acordada, mas eu tô falando com você. Mas você pode me dar um conselho, então? Continuo deixando os caras cheirar no meu cozinho ou nada? Ah, perfeito. Continua, se você gosta. Você cheiraria? No meu cozinho? Ai, mano. Ah, tô brincando, tá bom? Isso é um trote aqui do programa. A sua amiga tá aqui no nosso programa ao vivo e ela tem que passar um trote pra alguém. Ela escolheu você pra passar o trote. Um beijo, depois ela te explica. Beijo! É meu, você é toda vez. Obrigada. Caraca, vocês gostaram de fazer a murcha? Eu juro, ela é minha amiga. Desculpa, amiga, mas ela é a pessoa mais lerda que eu conheço. Só que vai ficar engraçado de assistir, né? Que eu chamei o cozinho do nada, né? Lelê, o Kleber. Lelê, o cozinho foi bom. O Johnny eu já tô acostumado com o Johnny já conheço. Ah, hoje eu rendi. Johnny já não é de agora. Mar, quero agradecer. Pra você ter colado. Muitíssimo obrigado. Eu amei o meu presente. Eu vou até enfiar ele no cu do Léo, porque o Léo tá precisando. Rapaziada, isso aqui é o nosso canal de cortes. Nas redes sociais lá, você tá como? Perdeu o Instagram de novo, né, mano? Perdi. Mas tá mesmo nome. Marcela Dimov 2. E alguém que estiver vendo XX Vids? Marcela Dimov. Marcela Dimov. Quiser te contratar, sitezinho. Marcela Dimov. Só vir no ZL, passar o cartão aqui. Você pode passar o cartão direto aqui no ZL Podcast, tá bom? Que vem pra mim. É isso aí. E é isso aí, rapaziada. Esse aqui é o nosso canal de cortes, o nosso canal principal tá na descrição. Mentira, esse aqui é o canal principal e o nosso canal de cortes tá na descrição. Isso aqui não é o canal de cortes. E deixa o like aí, se inscreve no canal, que aqui é vídeo todo dia, mais de 3, 4 cortes por dia, não é, Bob Cope? Opa. Se você não ramelar nos cortes, né? Eu não ramelo. Fui!